Bem, o Almonte já foi levado para a cela. Quer falar com ele? Não, ainda não. É muito cedo, Ezequiel. Eu preciso que o Alessandro esteja tão desesperado para resolver essa situação dele que seja capaz de vender até a alma em troca da liberdade. O senhor acha que vai chegar a esse ponto, doutor? Ele agora tem um filho. Eu sei, mas esse filho não é dele. Por isso ele atirou no Álvares. Porque a esposa o traiu com esse cara. Olha, Ezequiel, a minha esposa é a melhor amiga da Montserrat. E pelo que a Nádia disse, ela nunca foi infiel. Então acredite, o Alessandro vai reconsiderar as prioridades quando confirmar a paternidade da criança. O Vitor Hernandes já conseguiu um advogado. Eu preciso do nome desse advogado quanto antes para entrar em contato com ele imediatamente. Sim, imagino que vai comprá-lo para, em vez de ajudar, prejudicar o Alessandro ainda mais. Sabe, doutor, só tem um probleminha. O José Luiz sobreviveu. Acho que eu nem preciso dizer o que tem que fazer. Nada pessoal. Mas o Dr. Pedro precisa que você morra. Isso mesmo, enfermeira, por favor. É, traz gelo para molhar a boca dele. Sim. Ezequiel? O que está fazendo aqui? Ah, eu vim falar com o Tenente Álvares porque preciso interrogá-lo. Mas você não está vendo? Sim. Você vai ter que esperar. É, eu sei, mas é muito importante ter o depoimento dele. Ah, Ezequiel, por favor, volta amanhã. Talvez amanhã ele esteja melhor. Tudo bem, eu espero que ele se recupere logo. Que absurdo. Ainda chateada comigo, não é? Ai, por favor, Ezequiel, mas o que você acha, hein? Mas a única coisa que eu queria te dar era um presente. Não é apenas por isso. Primeiro você disse que não sentia vergonha de mim. E depois fez o quê? Você fingiu que não me conhecia. Isso não é verdade, eu juro. Ah, então vai negar. O que você fez quando estava com a dona Carlota? Você foi super sério comigo, super grosso, como se não fôssemos amigos. Olha, não fica assim, me entenda. A dona Carlota é uma mulher muito fina e pertence a uma das famílias mais importantes de Água Azul. Sei. E essa gente é muito preconceituosa. Eu sei, tá. Mas, pro seu governo, eu sou amiga da sobrinha dela, tá? Mas tudo bem, você tem razão. A dona Carlota sempre me tratou assim, com muita distância. Ela é uma solteirona, coitada, mas tudo bem. E você sabe por que ela nunca se casou? Ah, Ezequiel. Tá me perguntando por quê? Ah, por nada. Como assim, por quê? Ezequiel, eu conheço. Depois a gente se vê. Tá. O que esse cara tava fazendo aqui? Ele queria falar com José Luiz, mas não conseguiu. Vai voltar amanhã.